Ela já vem há de 20 anos, né? A gente começou a fundar ela porque, pela necessidade dos assentamentos, né? Nós começamos já com um grupo pequeno de formadores, né? A gente tinha pouca experiência, mas a gente começou, né? Teve muitos atropelos, muitas baixas, né? A gente foi pego 3 vezes aí pela Polícia Federal, né? E agora nós estamos faceiros. Né? Esta é a sua rádio. A rádio que mais cresce em audiência. 94.1 Terra Livre FM. Tinha que encontrar um meio para passar o recado. Foi pensado, inclusive, primeiramente numa rede de rádio amador. Instalaria uma lá em Candiota, outro para as bandas de Aceguá e outro centralizaria aqui na Conquista da Fronteira, Santa Elvira, Boa Amizade, estavam olhando até os pontos. Mas aí acharam que o custo não ia dar muito certo e não, também o rádio amador, mesmo que tivesse um ponto no outro assentamento, teria que deslocar desse assentamento até o outro local. Não ia ser a solução. Porque a ideia nossa era passar os avisos, os comunicados, informar o pessoal das reuniões, das mobilizações. Como isso poderia ser feito? Foi uma necessidade nossa de informação que nós tínhamos. Não tinha nem telefone. Então, nós pensamos assim, bom, nós precisamos de uma rádio. Dia 25 de outubro, este ano que já passou, né, ela fez 20 anos. Então, nós fundamos ela em 96, né? A gente abriu a rádio ali na frente, ali. A gente abriu a rádio primeiro ali na frente, onde é que está aquela antena, botou no chão e abriu. E aí a gente discutiu onde é que nós vamos ficar. Aí a gente pegou esse prédio que vocês estão vendo aí atrás, né? Optou para abrir ela ali. Foi formado um grupo para atuar na área da comunicação. Me lembro que o primeiro curso que a gente fez, o pessoal dizia assim, mas é um bando de desocupados, né? Não tem nada para fazer. Tá, porque aí veio um professor de São Paulo, como é que São era? Chico Lobo. E aí ele tinha umas técnicas assim bem engraçadas e aquilo para o pessoal era diferente. E achavam que a gente estava perdendo tempo, mas olha, vamos pegar uma enxada e capinar que vocês ganham mais. E hoje a gente vê que valeu a pena, mesmo a gente ouvindo críticas, a importância que tem a nossa rádio dentro dos nossos assentamentos. Né? Essa é uma das primeiras rádios que nós montamos, né? E tem uma segunda porta. Está meio sujinha, mas vocês não podem ficar tranquilos aqui. Aqui tem uma dificuldade para entrar na casa. Aqui seria a chave que eu ia acender a luz lá em cima. Né? Aí eu chegava, a primeira coisa, acendia a luz. Eu tinha uma câmera que eu chegava. E em seguida a gente subia essas gatinhas aqui, vocês não têm medo. Aqui tinha uma segunda tampa, que quando eu estava lá em cima, não era para qualquer um que eu abria. Entendeu? Aí, ó. É meio escurinho, mas vocês podem ver. Aqui eu tinha. Aqui, vou ver se tem. Aí tem um sistema de eu travar ela em cima para não bater. Esse. Tem a oportunidade de vir daqui a vazio. Tranquilo. Ah. Era um espaçozinho muito pequenininho. Aqui dentro eram os equipamentos. Eu tinha um sistema de chave aqui dentro, né? Eu tinha aqui só o microfone, o transmissor velho, aposentado, que a gente não consegue. E esse, né? Era nessas aqui que eu colocava eles. O microfone ficava aqui em cima. Achavam ela de rádios pirata, né? A gente até sabia que não era, que era uma necessidade nossa, né? E como aí não existia telefone, muito pouco naquela época, e os meios de comunicação de nós, sobrevivência da terra, e de permanecer na luta, teria que ter um meio de, assim, um veículo de comunicação que nós comunicasse com o pessoal, né? Que o pessoal pudesse pegar seu radinho de pilha e escutar nossas mensagens, até mesmo para nós se organizar. Né? As rádios que tinham não divulgavam os nossos avisos. A gente tinha uma cooperativa e um telefone, que era o telefone Rural Céu, que tinha na nossa região. Dia, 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 não saia de sintonia.
Minas. Onde você estiver, só dá. 94.1. A gente começou a atingir o objetivo e a população em geral, e aí que as outras rádios e a Polícia Federal começou a nos atacar também. Inclusive, 3 vezes levaram nossos implementos. Né? Até eu me lembro uma vez que a polícia chegou ali, a federal, estava o companheiro Argeu na rádio, e aí ele, quando viu que a polícia chegou, ele deixou os microfones ligados, e aí teve uma conversa com o pessoal da polícia. Enquanto isso, e aí ele disse, não, para vocês tirarem a rádio, só se passarem por cima do pessoal, porque o pessoal está vindo aí. Só que eles não se deram de conta que estava no ar. E eles chegaram com 3 armados, eu nunca tinha visto, né? Com metralhadora, e me encostaram lá na rádio. Me encostaram frente ao microfone. E aí eles, quando eles me encontraram, eu não sabia o que fazer, entendeu? Aí eu virei de costa para os aparelhos, e liguei os aparelhos. E a comunidade toda antenada, e eles vieram e fecharam aqui na frente. Inclusive os alunos e tudo. E foram fechando na rádio. E eu estava, eu e os aparelhos, e a polícia no meio, e a comunidade entrou levando eles. Né? Foi que eles não conseguiram levar a rádio. E depois dali, a gente já começou a pegar um pouco de liberdade, onde a gente pegou um prédio ao lado, né? Começou a sair um pouquinho de liberdade, e o povo começou a aderir também, e aí onde a gente foi preso novamente, né? A comunidade mais uma vez veio para nos ajudar. Aquele dia, para mim, eu me emociono, né? Esse dia daí nós chamamos ela, nós fizemos uma festa desde a Iulia, desde o prefeito, que era prefeito na época, parou a prefeitura para o povo fazer festa junto, porque a rádio estava descendo para baixo. Foi aí que surgiu, com orientação de um advogado também, da gente criar então uma associação para que a gente parasse com esse problema. Né? E aí começou a se organizar um grupo dos fundadores e sócios da Rádio Terra Livre. Então daí também era mais um argumento que fez com que a gente, perante o juiz, tivesse respaldo. Olha, não é 2, 3 que querem uma rádio no ar, mas é uma comunidade toda, né? E que envolvia bastante pessoas. Né? A partir disso, nós começamos a fazer a comemoração da nossa rádio, dos bailes dela. Né? Primeiro começou com uma festa, depois fizemos uma festa na inauguração dela, né? Depois começou a sair o baile cada ano, que é também um baile, mas é para também arrecadar fundos para dar sustentação às pessoas que trabalham ali, né? Precisam, por causa, toda pessoa que trabalha precisa de ganhar um pouquinho, né? Então não tem carteira assinada, mas tem um recurso voluntário para as pessoas que trabalham ali. Mais de 3 anos que a gente fez essas reformas, depois foi fazendo essa reforma, pensou de ficar, uma caixa d'água, em cima até de água, né? Naquela época que nós começamos, não sei se vocês lembram, o tempinho dos gravadorzinhos, aquele que a gente botava a mãozinha, né? E ficava gravando, e muitas vezes pagar, e era com fita, aquelas fitinhas pequenininhas, cassete, né? E a gente tinha 2 gravadorzinhos e o toca-fita. Música nós não tinha muito, nós tínhamos 2, 3 fitas ali, né? E daí nós tocava, às vezes, área, dia, nós tocava só com aquelas fitas. Virava ela e tocava de novo. Então a estrutura era difícil, né? O movimento sempre nos alimentou das músicas, né? O meu objetivo é que toda a comunidade, todas as classes, assim, conseguisse fazer um programa até mesmo para suprir aqueles horários de música, né? Pegava os outros horários para conversar com as pessoas. E nós falávamos o programa Idolatrado Sarve Sarve, né? Isso aí sempre nós falávamos, né? Que era um programa apaixonado, né? Uhum. Eu ia falar, usando o tempo, e eu não gosto muito de falar, mas eu sempre dava certo. E dava certo porque eu não tinha eu não olhava, eles diziam que eu olhava, eu não olhava, não escutava outra rádio, eu não tinha tempo para escutar outra rádio, eu veio cruzando o tempo. Eu fazia como eu sabia, e da forma natural que eu digo, né? É baseada na lua, né?
baseada na lua, eu quase não digo. Então, eu aprendi com a minha avó, né, 3 dias antes da lua, a rebuliço de chuva, e 2, 3 dias depois da lua, da mudança de lua, da rebuliço de chuva. Né? Aí eu cuidava a lua. Aí eu dizia, vai dar chuva tal dia não vai dar chuva. E eles ficavam atordados com isso. A mudança de lua é a nossa vida. A lua é a nossa vida. Aí as pessoas diziam que eu olhava na janela, aquela janela lá. Eles diziam que eu olhava na janela, né? Mas bem certinho, pode perguntar para muita gente aí, quando dizia que ia chover, chovia. E eles não sabiam por quê, né? Mas eles nunca, ninguém quase faz isso aí. Mas isso é coisa dos antigos. A gente tem que preservar também. Abra a porta, Mariquinha. A cartinha que chegava, a participação do ouvinte, era feita de uma forma muito legal e que não se perca no tempo essa história. Eu, Marciane, queria participar da programação da rádio. Eu fazia a cartinha, né? E ela chegava até a nossa rádio, que às vezes dá 100 e poucos quilômetros, né? Através do caminhão do leite. Então o caminhão ia lá buscar o leite e eu já entregava a minha cartinha para a rádio ou de algum aviso que eu queria dar de... Ah, eu estou vendendo um porco, estou vendendo uma vaca. Então o agricultor entregava para o caminhão do leite e o caminhão do leite trazia a cartinha até a rádio e ali era divulgada, né? O que ele queria vender, o negócio dele, mas também a participação que o ouvinte mandava, o apoio ao radialista. Ah, eu ouço muito a rádio, eu gosto da programação de vocês, roda uma música. Nós aqui do assentamento tal estamos sempre ouvindo a rádio, então era assim que se fazia a participação do ouvinte, né? O programa seria para a questão de lazer, do divertimento, e também os primeiros recados da manhã. O ônibus quebrou, olha, vai chegar um caminhão com semente, com adubo, em tal assentamento. Essa era a função, intercalar informação e música. O senhor motorista do ônibus escolar tivesse contato. Dá um problema no ônibus, isso acontece lá, atola o ônibus, fura o pneu, do problema lá, uma pane qualquer no ônibus, que ele ligasse para a rádio e a rádio retransmitia. Evitava alguns transtornos de crianças acabarem ficando na estrada e o transporte não passar. Chegasse algum outro fato assim, que as pessoas já estivessem preparadas ao ouvirem aquela programação na primeira hora da manhã. Então nós tínhamos a necessidade de nós informar mais direto a nossa população sobre as casas, como ia fazer as casas, como é que tinha que se organizar. Então fiz o programa em 2005, até hoje o programa do Movimento Informa. É onde que dá a informação, dá a conjuntura do movimento, dos trabalhos, e passa tudo por ali, né? Daí várias pessoas, prefeito, o próprio Livio Drito que esteve ali, tivemos entrevista direto do Lula com nossa rádio, por esse programa. Os deputados que são simpatizantes dos movimentos, sempre falam pelo rádio, ligam para ali, ou venho, passo por ali, passam ali também fazendo o programa. Essa rádio é do povo, né? Basta que as coordenações que estão ali são tudo gente da roça que estão tentando coordenar a rádio. As pessoas que estão trabalhando é a juventude daí, que está aí, vocês mesmo acho que viram lá, né? E estão ali tentando manter a rádio de pé e tocando seus programas mais eficiente possível, né? Aí, beleza, agora são 15h21, 15 horas 21 minutos. Muito boa tarde, você sintonizado aqui conosco. A participação de todos é fundamental para esclarecermos caso a caso. Assentamento Companheiros de João Antônio, a reunião será no dia 11 de janeiro, às 9h30, na casa do José Fernando, o Deca. Assentamento Estância dos Fundos, a reunião será no dia 11 de janeiro, às 14 horas. No centro comunitário. É pela forma também de tu fazer a comunicação, é a comunicação popular que
o agricultor que está lá ouvindo se identifica, ó, estão falando comigo, não está uma coisa longe, né, como tu ouve essas outras rádios comerciais que fazem, que querem atingir, mas não falam com, diretamente com o público que está ouvindo. E no programa Embalos da Manhã, era um programa mais voltado para a companheira que estava lá, né, em casa, fazendo a comida, arrumando o filho para mandar para a escola. Então, sempre era um programa voltado mais. É, você está aí, meio que tentando dar um incentivo a ela, né, na luta, porque a companheira, ela ajuda a tirar o leite, ela ajuda a fazer a lida lá fora e depois ela entra para dentro de casa, tem que fazer a comida, tem que limpar a casa, se preocupa com o filho, né? Então era um sentido mais, o programa era mais baseado para essa companheira dentro de casa. Esse sábado está confirmada a atividade aí do grupo de mulheres aí do Bolãozinho da comunidade São Roque. 9h46, vamos trazendo música para você. Os públicos também fazem uso da rádio. É recado de médico, é recado do técnico que vem, é recado do cara da vacina, do bem-estar animal que vai vir para os assentamentos, é uma reunião que alguém do INCRA quer fazer num assentamento tal. Então, ela cumpre essa função. Meia água na sede do assentamento no dia 18 de janeiro, às 10 horas. Mais informações pelo telefone da Emater, telefone... A rádio, ela comunica 53 assentamentos, dentro dos três municípios, dentro de Ulha, Candiota e Aceguá. Além disso, ela ainda tem ouvinte lá, Dom Pedrito, Bagé, Pinheiro Machado, Erval. A gente se organizou para atingir os nossos assentamentos, quando nós vimos, nós estávamos atingindo a população toda. Então, nós não sabíamos que ela ia dar um salto muito grande. É romper também a cerca do latifúndio, né, da comunicação. Então, a Rádio Terra Livre também vem nesse sentido e, com certeza, a importância dela nessa região é isso. Tanto que ela diz, Rádio Comunitária Terra Livre, comunicando verdades e semeando consciência pelo Pampa Gaúcho. Se a gente olhar o que a mídia coloca sobre nós, Movimento Sem Terra, né, sobre a realidade que a gente tem aqui, ela é distorcida, infelizmente ainda é distorcida. E a nossa rádio é o meio onde a gente pode ouvir aquilo que realmente acontece das lutas, né, é o espaço da gente ficar informado das atividades que vai acontecer mais interna nossa aqui. Essa rádio funciona aqui, na verdade, porque eles não têm cacife para tirar, não tem, como se diz, argumento suficiente politicamente para eles fechar a rádio, né? É uma rádio que ela se emancipou automaticamente. Com 20 anos de rádio, não tem como eles dizerem que uma rádio dessa aqui, ela não tem necessidade da sociedade aqui dessa região. Dá um orgulho, levanta o astral de qualquer um sabendo que há 20 anos a gente está aí com essa Rádio Terra Livre funcionando e prestando serviços a toda uma comunidade. Às vezes a gente tem que fechar uns 10, 20 minutos para fazer umas manutenções, o pessoal já liga apavorado, o que aconteceu, o que é isso, o que é aquilo. Então a gente sente essa importância nesse simples ato que as pessoas têm, né, de se preocupar, né, com a nossa rádio. É que se optou por uma votação a questão do nome da Rádio Terra Livre, né? Isso. Mariano Gassa aí que sugeriu e que está no ar até hoje. Na nossa rádio ficou a liberdade e ela foi gerada através de um povo que lutava pela terra, que veio da terra, que tinha essa ligação direta com a terra. Daí o nome Terra Livre. Convidava o companheiro aí para dar uma olhada aqui na rádio. É a oportunidade de chegar. Aqui é o nosso estúdio. Bom dia. Opa! Até eu. Aqui a gente sentava todos os dias, né? A primeira coisa era isso aqui. E ajustar a cadeira, né? Ligar o transmissor, tá tudo certo do que, né? Os botãozinhos ainda aqui continuam os mesmos. Continua com os mesmos objetivos. Hoje nós não vamos poder
mostrar para vocês, porque temos uma gravação aqui, programa gravado, já fica gravado, né? É, tem em torno aí de meia hora, daqui a pouco está terminando, né? A gente não vai poder intervir nesse programa, mas a gente agradece a presença de vocês aqui, né? A mesa já continua mesmo, nós temos luz melhor hoje em dia com o sistema do telefone, que a gente pode conversar com vocês de fora, né? O microfone também mudou, melhorou bastante, não é aquele sistema de fita. Computador que eu sonhava, né, apareceu. Terra Livre, boa tarde. Quem fala? Fala da onde, Alan? Qual seria a música? E a programação que eu faço aqui no momento é uma programação das 8 às 10 horas da manhã, um programa informativo, né? Programa mais informativo. E das 10 ao meio-dia é um programa mais com a participação do ouvinte. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Terra Livre. Está no ar mais um programa Sintonia Jovem, através da Rádio Terra Livre. O programa é apresentado por mim, Vanessa. Eu venho convidar a todos a escutarem. O programa vai ao ar todos os sábados, das 10 às 10h30. Moro no assentamento Conquista Fronteira. Participo no grupo da São Roque, sou coordenadora. Faço parte da coordenação. Faz 9 meses que eu faço o programa Sintonia Jovem, juntamente com outros jovens. Novamente me despeço de todos vocês, deixando um grande abraço. E lembrando, né, que hoje tem o grande bailão da Rádio Terra Livre, né, completando seus 20 anos de muita estrada, muita vida. Então, são 10 horas e 31 minutos, hoje sábado, dia 19/11/2016. Me despeço de vocês, deixando a música Que País é Este, com Legião Urbana. Bom dia, nosso ouvinte. Nós vamos iniciar agora nosso programa Conquista do Chão. Hoje é sábado, né? Sábado lindo, tá estrelado. É, temos baile, hoje nós temos o baile dos 20 anos da rádio, nós queremos convidar todo mundo aí a fazer presente, né? Nós vamos colocar uma musiquinha agora aí para animar o pessoal e nós vamos agradecer aí a presença dos convidados e certamente acho que é os componentes do baile que está por aqui. Daqui a pouquinho nós vamos conversar com eles aqui, né? E aí nós vamos soltar aí a música. História em movimento, né? E é importante e a gente fica feliz de fazer parte.